Você está me vendo? Não, mas posso te ouvir. Como assim? Eu nunca quis contar isso pra ninguém. Eu ia achar que eles iam me achar louquinha. Mas eu meio que ouço coisas. Ai, que bom, amiguinha. E eu não aguentava mais ficar assim, sem falar com ninguém. Você ficou sabendo que eu fiquei invisível? Bom, então agora estou com medo de morrer. Eu tomei uma poção e estou com medo delas não conseguirem me trazer de volta. Fique em paz. Você vai voltar. Não se preocupe. Elas estão vindo. Que eu estou aqui. Ela tem que saber do amor que vocês sentem por ela. Ok, mãe da Lele. Que agora ela vai voltar. Nunca esqueça, o amor é a fórmula mais importante da vida. Assim como Letícia, vocês devem ter muitos amigos invisíveis ao seu lado, que estão esperando apenas uma pequena dose dessa mágica poção. Pense nisso.